Não acredito que brilhou! Fala galera, Ziegfeld aqui na área! É claro, trazendo um videozinho de Summons em Bleach Brave Souls, né galera? Então, por mais que dá pra vir um step up, eu quero ter todos os Ichigos do game. Tô lutando pra isso, então vamos entrar e vocês vão saber o que, né? Já sabe o que, né? Já sabe o que que eu quero, né, galera? Que é claro, esse Ichigo aqui do Trubankai, né? O famoso Trubankai porque é a última forma da Bankai do Ichigo lá pelo mangá. Então ele só vai até o dia 30. Estou fazendo aqui os summons exatamente no dia que eu postei, dia 28, tá? Então, esse Ichigo é muito forte com SP, né, galera? Personagem roxo com SP, se eu pegar, seria perfeito. Strong Attack de Charge 12, Frenzy. Mano, muitas outras coisas aqui, ele é muito bom. Aqui eu tenho o Ishin já, então não é algo muito bom se eu tirar ele. Normal ataque mais 25, ele até que é um bom link, mas como eu já tenho, eu não quero. E temos a Mashirozinha roxa, né galera, que até que é um personagem bonzinho, né. Soul Reaper, killer dela é Hollow, Strong Attack 12 com Frenzy. Então se eu pegasse até a Mashiro, iria me ajudar, tá ligado? Iria ajudar porque ela tem um SP elevado e tudo, mas enfim, né. Tá rolando, né, agora, até pra amanhã aí, sabadão, eu vou postar outro vídeo de Bleach, né, falando das coisas que saiu lá na live da Calab, né, galera. Ó, temos também o Ivashi, que eu até queria jogar por causa dele, mas os outros dois eu tenho, então eu tenho o Uryu e tenho também o Tsukishima. Então eu acho que esse do véio não vale a pena pra mim, né. Vou jogar só no Ichigo, a não ser que eu pegue o Ichigo com o primeiro 250, eu jogo 250 no velho. Então... nós temos aqui, né, galera, o que tá chegando, é o New Year Step Up, que é incoming, né? Então, todo mundo já deve ter visto aí, eu postei até o trailerzinho pra quem entrou no game, o mesmo trailer que tá rodando aí, né? Então, temos aqui o Ichigo com o Step Up vindo. Então, novo Step Up 2019, aqui a gente já vê, né, galera, o primeiro Step é de graça e o sexto Step de 10x vai garantir pelo menos um personagem 5 estrelas, né? Ou seja, é igual o ano passado. Você vai jogar até o sexto step, vai gastar 1150 orbs e vai pegar um personagem garantido. Mas enfim, isso daqui não é pra hoje, porque hoje aqui o negócio é Summons. Então, partiu, meu Deus do céu. Truzanguetsu. Nesse horário aqui, o Kisuke nunca fala comigo nem nada, mas eu vou dar uma esquentada. Então, galera, depois desse vídeo aqui, eu vou estar também gravando o vídeo do ticket, né, do personagem lá, 200, né, que é esse ticket de 13 reais ali que eu vou estar comprando hoje também. Então, se não vir nada aqui, pelo menos eu vou ter meu prêmio de consolação, né, que é o Ichiguzão. Então, olha só, eu tô com 2400 e poucos orbs, mas eu tô bem pertinho de... opa, jogando errado aqui, meu Deus, vou jogar esse aqui, ó. Eu tô com bastante char pra terminar, um monte de coisa pra fazer, aí dá pra, eu acho que, juntar mais orbs aí e ficar com 2k de novo, né? Falta só 100, então 100 eu volto pra ficar com 2k e aí fazer o step up com 1150, mas eu acho que eu vou fazer o step up com 1150 e ainda faço uma live, galera, jogando mais, sei lá, 500 orbs em live numa conta, 500 orbs na outra, entendeu? Na real, não sei. Na verdade, mas 500 eu acho que eu vou fazer com a conta 1, uns 500 orbs. Ó o Chap Gold vindo. Oh, Purples. Nada de especial. Oh. Triste fazer o quê? Mas vamos lá para os personagens. Então, clicou aqui. Ah, meu Deus do céu. Meu negócio é 250, né, galera? Porque eu acho que eu acho, eu acho que eu acho. Vou jogar alguma coisa aqui. Vou jogar um de cada, vai. Um aqui, um de cada. É uma mão de vaquice muito grande, né, mano? Não acredito que brilhou com um de prata! Algum Toshiro. Nossa, Toshiro Tag Team, mano. Nossa! Será que eu gastei minha sorte, galera? Peguei o Charnil, mano. Toshiro Tag Team, ele até que não é ruim não, mano. Caramba, que doideira. Eu peguei no Brave do 4/5, mano. Caramba, que cagada, mano. Nossa.
Ah, eu devo ter gastado minha sorte agora, mano. Nem vou jogar mais nada não, mano. Só vou jogar no Summons. Meu Deus, velho. Que doideira. Não, mas que foi doideira, foi. Meu Deus, galera. Tá bom, vai. Já não passei esse vídeo em branco, né? Quem diria? Toshiro Tag Team, mano. Nunca que eu ia pensar que pegar esse Toshiro na minha vida. Mas, vamos lá. 250 já. Poxa, podia brilhar, né, mano? Imagina escutar a voz do Ish. Já não brilhou, não. Ah, tá bom. 3%, né, mano? 3%, é isso aí. Mas é isso aí, galera. Eu não vou nem chorar, não, mano. Só vai. Ô, Ishigo, Trubankai. Um dia eu pego ele. É assim, galera. Vem ele, 500 orbs. Vem ele, 500 orbs aí. Ah, pensei que ia brilhar, mano. Fazer o quê? Já percebi. Olha aí, veio o Toshiro Tag Team 4 estrelas agora, meu. Esse foi o vídeo do Toshiro. Vídeo do Toshiro. Que doideira. É isso aí, galera. Muito obrigado por assistir. É claro que a gente se vê nos próximos vídeos. E lembrando, mano, tá chegando Step Up. Esse tipo de coisa que eu fiz aqui é pouco provável que venha, né? Então a gente tá arriscando aí na sorte. Então você pensa, guardo pro Step ou jogo aqui? Pelo menos um pouquinho assim, eu acho que não dói jogar. Não veio, mas pra mim não tem problema, porque eu ainda tenho um personagem já pra recolher orbs. Então tá suave, né, galera? É nóis, muito obrigado. Não esquece de seguir o Zigão nas redes sociais aí. Muita coisa legal eu posto lá no Instagram e, é claro, na página do Facebook. E dá uma entradinha no site www.omegaplay.net. Tem bastante coisa lá, galera. Valeu, fui!